E o que a gente diz sempre? Que às vezes uma má negociação é melhor do que um bom processo. Então, saindo da crise, a gente precisa lembrar que tem que ter essas políticas de cancelamento. Por quê? Porque a pousada não pode arcar sempre, né? Então, mais uma saída que eu acho que é muito efetiva nesses momentos de crise é a utilização de ferramentas que possibilitam a negociação como o consumidor.gov.br. É uma plataforma interessante, que as partes não têm custos. Elas vão, acessam e fazem a negociação por meio da plataforma. Então, Que eu acho legal. Que nesse momento de crise é uma boa saída. Por quê? Porque a gente não tem o custo. Além disso, a gente precisa entender que o momento de crise, ele traz muito litígio. Então, pós-crise, o que que a gente vai ter? A gente vai ter o poder judiciário abarrotado. Então, os processos serão mais lentos, vai ser mais custoso para pousadeiro e para o consumidor, porque ambos vão precisar se defender, vão precisar contratar advogado, pagar custas, honorários. Então, a judicialização do caso vai criar mais prejuízos. Então, o que que a gente precisa focar? Na negociação estratégica. Cria campanha e faz a negociação cada caso. Fazendo a negociação, a gente consegue manter o caixa da empresa. Nesse momento, é importante que o fornecedor de serviços se mostre com boa fé. Por quê? Porque futuramente, se esse caso for para o Poder Judiciário, a gente já demonstrou que ele não devolveu porque ele simplesmente não quis, porque ele agiu com má fé. Ele estava de boa fé. Veja, ele também está passando por uma situação de crise e ele também precisa ter a sua cobertura da justiça, né? Então, nesse momento, é importante que a gente se mostre com boa fé, que a gente traga.